Hoje, dia 21 de dezembro, terça-feira, eu espero você numa transmissão logo mais, às 21 horas, horário de Brasília, em que nós iremos nos preparar para o Natal. O dia 21 de dezembro é conhecido como o dia do solstício, ou seja, lá na terra de Jesus é a noite mais longa do ano, é o solstício de inverno. E é por isso que o Natal é uma festa de luz, porque no meio das trevas, Jesus vem como o sol nascente que nos vem visitar. Um povo que andava nas trevas viu uma grande luz. Então, que trevas são essas nas quais nós nos encontramos? E que luz é esta que Jesus quer ser para nós? Venha hoje à noite, nossa transmissão às 21 horas, horário de Brasília, para conhecer o que é que você pode fazer verdadeiramente para acolher o sol nascente que veio nos visitar. Até lá!